Hoje, a nossa comunidade se encontra festa pela vida dessas crianças que irão receber pela primeira vez o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vivo na santa comunhão, pelas suas famílias e catequistas que contribuíram nesta longa caminhada que fizeram até aqui. E ação de graças, peçamos a Deus que este primeiro passo que estão dando hoje seja um de muitos que irão dar ao encontro do Cristo Eucarístico. Quando recebemos com ele as crianças, os catequistas, os ministros e coroinhas, e o presidente dessa celebração canta. Yeah.
Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos amiguinhos, queridas amiguinhas, nós estivemos aqui na quinta-feira para fazer a confissão, né? Desde lá até hoje, talvez você já tenha feito alguma coisa que mereça o perdão de Deus. Assim de mãos juntas, vocês, o padre, os ministros, os coroinhas estão aqui, as coroinhas estão aqui em frente do altar, todos nós somos convidados a dizer a Jesus: Senhor, muitas vezes eu falei, muitas vezes eu desobedeci a sua palavra, muitas das vezes eu fiz aquilo que não devia ter feito. Desobedeci ao pai, desobedeci à mãe, desobedeci ao avô, à avó, não estudei como devia estudar, não ajudei em casa, eu fui motivo de tristeza para o pai, para a mãe, eu fiz chorar a alguém. Por isso, Senhor Jesus, no teu coração de bondade, eu quero encontrar misericórdia e perdão por meus pecados. Por isso, perdão, Senhor, por todas as vezes que eu não fui fiel, mas faço o propósito para que de hoje em diante eu me esforce lutar para não cair no pecado. Deus é Pai, nós nos louvamos.
para te mostrar que nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor teu Deus, que te fez sair do Egito, da casa da escravidão, e que foi teu guia no vasto e terrível deserto, onde havia serpentes abrasadoras, escorpiões e uma terra árida e sem água nenhuma. Foi ele que fez chorar água para ti da pedra duríssima e te alimentou no deserto com maná, que teus pais não conheciam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Levo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo, santo do Senhor. Levo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo, santo do Senhor. Poderei retribuir ao Senhor Deus tudo aquilo que Ele fez em meu favor. Levo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. E levo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo, santo do Senhor. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Diz que sou vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu salvação, invocando o nome santo, santo do Senhor. Isso oferta um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor de seu povo reunido. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo, santo do Senhor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo, santo do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia.
Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo durante o ano todo
pelas vossas conquistas. E como a palavra foi dirigida ao povo de Israel para que não se esquecesse das instruções, das orientações, de todo aquele abanagem que eles foram vivenciando durante o percurso, durante a caminhada, assim também para cada uma de vocês, para cada um de vocês. Vocês precisam nunca se esquecer daquilo que vocês aprenderam na catequese, das vossas catequistas. Vocês precisam nunca se esquecer das instruções que vocês têm recebido dos vossos pais, dos vossos avós, dos vossos professores, do padre que nos está falando hoje. Desde aquele dia, quando nós estivemos juntos, cada um de vocês se confessou, dizendo, e o padre dizendo os pecados, confessando os pecados, e o padre foi orientando a cada uma de vocês, tudo isso faz com que vocês sejam agraciadas e se sintam agraciadas por Deus. E que vocês, hoje, levantando o cálice da salvação, digam, obrigado, Senhor, porque na minha indignidade, tu quiseste entrar no meu coração. Não é um privilégio vosso receber Jesus, mas a iniciativa é do próprio Jesus, que nos chamou e que nos chamou a todos para fazermos parte daqueles que comem e bebem o corpo e o sangue de Jesus. Quando se celebra a missa da primeira comunhão, nós somos levados, conduzidos até ao dia, aquele dia supremo, que é quinta-feira santa, quando Jesus institui o sacramento da ordem, quando Jesus celebra a primeira e a única, a primeira e a última missa. A única missa que Jesus Cristo celebrou foi essa na quinta-feira, quando Ele, com seus discípulos, pôs-se à mesa. Primeiro, cingiu-se com uma toalha, com uma bacia, dentro de uma bacia, foi lavando os pés aos seus discípulos, antes de sentarem à mesa, e disse, compreendeste o que vos fiz? Eles disseram que não tinham compreendido. E Jesus diz, vós me chamais, Senhor e Mestre, de fato eu sou. Se eu que sou o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, quanto mais vós tendes lavado os pés uns aos outros? Dimensão de serviço. Quem participa da Eucaristia, quem faz a primeira comunhão, recebe Jesus na hóstia consagrada, se lança para a missão. No serviço ao Senhor, através dos seus irmãos e irmãs. Então é preciso que vocês, os primeiros e as primeiras pessoas a quem vocês vão servir, quem são? Primeiro, temos da sua casa, ajudando a sua mãe, ajudando o seu pai. Quem vive com o avô ou com a avó, ajudando a avó ou avô. Ser compreensível. Ser a mais, o mais esclarecido possível. O mais simples possível. O mais humilde possível. Não usando das artimanhas que as outras meninas e os outros meninos da vossa altura, da vossa idade e do vosso nível vivem e fazem lá fora. Menino e menina que se alimenta de Jesus se torna, de fato, o sacrário que dia após dia deve estar limpo, purificado. E para que se purifique, para que esteja sempre arrumado e ansiado ou asseada, precisa estar sempre em sintonia com aquele que está lá. E então, nesse dia, quinta-feira santa, Jesus institui o sacramento da Eucaristia, como? Pegando no seu próprio no pão, elevando os olhos ao céu, bendiz, dá graças a Deus, parte o pão e o dá aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue para vocês, por vós. Pegou no cálice, deu graças novamente, pronunciou a oração de ação de graças e disse, tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança que é derramado para a salvação de muitos, a remissão dos pecados e para a salvação de muitos. Então, isso significa que a primeira comunhão, a hóstia consagrada, quando nós a recebemos com o coração limpo, com o coração bem preparado, a hóstia consagrada, o corpo e o sangue de Jesus, se convertem no canal de graça e de bênção para nós. E quando nós o comemos, quando nós bebemos com um coração indigno, com um coração impuro, coração cheio de pecado, nós comemos e bebemos a nossa própria condenação. O mais importante para o dia de hoje
queridos irmãos e irmãs, queridos amiguinhos e amiguinhas, o mais importante é saber que Jesus vem morar dentro do meu coração. Podes entrar, divino mestre, esta é a casa que eu preparei para te acolher. Doravante, o seu coração vai ser o sacrário de Jesus, o tabernáculo de Jesus. Doravante, é preciso que aquele Jesus que você vai receber, que você vai comer, se transforme em ações na sua vida. Que você seja um pequeno Jesus, uma pequena Jesus que vai ao encontro dos seus irmãos e irmãs, a começar pelos da sua casa, trazendo, levando a paz, a alegria, o sossego, a tranquilidade, a transparência, a justiça, a sinceridade, dizer sim quando é sim e não quando é não. Um menino, uma menina que se alimenta de Jesus, mas mente, essa menina, esse menino come e bebe a sua própria condenação. Uma menina preguiçosa e preguiçoso, menino preguiçoso, este come e bebe a sua própria condenação. Nós precisamos ser serviçais. Assim como Jesus disse, eu vos dei um exemplo lavando os vossos pés. Agora eu preciso que vocês lavem os pés uns dos outros. Que vocês sejam pessoas de muito serviço. Se tivéssemos pego o Evangelho de hoje, que é o 25º domingo do tempo comum, nós teríamos visto Jesus contando a parábola do patrão e um dono de uma roça, vamos assim dizer, de uma propriedade, que vai passando, vai à praça pública, onde estavam os desempregados. Aqueles que procuravam um emprego e não encontravam. Aqueles que estavam lá, não ociosos, mas estavam à espera que alguém os contratasse. Infelizmente, não havia emprego. Como nos dias de hoje, não havendo emprego, então há pessoas que estão correndo atrás para ver se conseguem emprego. E Jesus passou lá por 8 horas, encontrou algumas pessoas, convidou, ide para a minha vinha. Passou pelas 10 horas, passou pelas 11 horas, encontrou outros, vamos também vós para a minha vinha. Passou pelas 12 horas, ide vós também para a minha vinha. Às 3 da tarde, ide vós também para a minha vinha. E depois passou as 5 horas, ide vós também para a minha vinha. Para dizer que os chamados de Jesus, aqueles que recebem Jesus, devem se converter em verdadeiros missionários, em verdadeiros trabalhadores da vinha do Senhor. Mas que vinha é esta, queridas crianças? É a vinha sua casa. É a vinha seu coração. É preciso que você trabalhe o terreno dos seus olhos. Que os seus olhos sejam olhos que transmitam a paz e não a malícia. Que os seus olhos sejam olhos penetrantes, que vejam além das aparências. Que o seu modo de falar seja um modo que cative os outros. Que o seu modo de ouvir seja um ouvir que filtre as informações e o bom fique, o ruim, o mal desapareça. Que o seu modo de falar seja um modo de falar que alegre o coração daquelas pessoas que ouvem você falando. Que o seu modo de agir seja um modo de agir educado, sereno. Um modo de agir igual ao de Jesus, que passando pelo nosso meio, fez tudo muito bem. Caso contrário, vocês estarão se alimentando do corpo de Jesus, mas Jesus estará sendo em vão alimentado por vocês. Que cada dia que passa, vocês arranquem do vosso coração a unidade, para que Jesus, entrando nele, possa reinar dentro desse coração. E onde Jesus reina, aí há paz, aí há alegria, aí há tranquilidade, há serenidade. Deus vem com seu reino e com seu próprio poder. Os vossos pais estarão felizes se a primeira comunhão que ides fazer hoje for um constante crescer em estatura e graça. E hoje não seja, já vos disse, quando vocês se confessaram,
que aquela confissão não tenha sido a primeira e a última, mas que seja uma das 300, 400, 500 confissões que ides fazer. Por quê? A Santa Mãe Igreja diz que nós devemos confessar pelo menos uma vez por ano. Mas nós temos o tempo da quaresma, temos o tempo do advento. Então, nos grandes tempos do advento, a Igreja prescreve que nós nos aproximemos do sacramento da confissão. Segundo, a Igreja recomenda que todas as vezes que nós estivermos em falta, nós nos aproximemos do sacramento da confissão ou da penitência. Significa que todas as vezes que nós fizermos pecado, nós temos de nos confessar. Confessamos-nos para quê? Para que nós estejamos em paz com Deus primeiro, em paz com a pessoa que nos ofendemos e em paz conosco mesmos. Porque quando nós não perdoamos os outros, nós não podemos exigir que Deus nos perdoe os nossos pecados. Aliás, quando nós não conseguimos conceder o perdão a alguém, a falta do perdão pode acarretar consigo consequências drásticas. Pode acarretar consigo doença para a gente. Há pessoas que têm depressão, há pessoas que têm umas dores que não conseguem entender, dor de coluna, dor das costas, dor de cabeça terrível, dor disso, dor daquilo, porque não conseguiram perdoar uma coisa. Você sabia ou você vai? Toda vez que você ficar com medo, você se pergunta, diga, mas essa doença é doença normal ou porque eu não consegui perdoar da pessoa? E se você não perdoou uma pessoa, se põe a pau. A partir dessa conversa nossa, juntos, se questione, porque a falta do perdão pode lhe fazer ficar doente. Voltando para o nosso tema, primeira comunhão. Dizíamos no começo que nós estamos felicíssimos porque vocês fazem hoje a primeira comunhão. Mas primeira comunhão significa pureza. Primeira comunhão significa o encontro permanente com Jesus. Significa a caminhada com Jesus permanente. Significa a intimidade com Jesus. Que jamais essa intimidade se rompa por causa das vicissitudes do mundo. Que os vossos pais, padrinhos e toda a comunidade vos ajudem, todos nós vos ajudemos a manter firme a chama acesa que os vossos padrinhos vão vos entregar no momento da renovação das promessas. Já no dia do vosso batismo, eles, em vosso nome, responderam à fé, testemunharam à fé, disseram sim, eu creio, eu quero. Quero que o meu afilhado seja batizado. Quero que a minha afilhada seja batizada. Mas hoje, cada um de vocês, Gabriel, cada um de vocês vai responder sim. Gabriel 1, Gabriel 2, né? Quem é Gabriel 1? É você, Gabriel 2 é ele. É. Hoje, Gabriel 1 vai dizer, eu quero. Eu me comprometo. Ah, nunca mais fazer isso, fazer aquilo, fazer. Tudo que é ruim, fica para trás. Arte, nada. Bagunça, zero. Tolerância, zero à bagunça. Tolerância, zero à arte. Quer em casa, quer na igreja, quer na escola, quer na rua. Bem caprichado em tudo. Porque Jesus vem morar em cada um de vocês, vai fazer a sua morada no vosso coração. Por isso, vamos então, agora nos colocar de pé, para proceder à chamada, e cada um, ou melhor, vocês podem ficar sentados, vamos fazer a chamada, e à medida que as crianças vão sendo chamadas, o padrinho ou a madrinha vem aqui, acende a vela do círculo pascal, entrega ao seu afilhado e ao filho que se põe de pé. E depois de termos terminado a chamada, então juntos vamos dar sequência ao rito da primeira comunhão. Luísa Limas da Silva. Cada criança que eu chamar o nome pode responder, Senhor Jesus, aqui estou.
Luísa Limas da Silva. Bianca dos Santos Aguiar. Maiara Martins Henrique. Matheus Aguiar Luiz. Gabriel Luiz Elias. Coelho de Lima Miranda. Gabriel Modesto Bernardo. Gustavo da Rocha Fernandes. Luiz Antônio Patrício Marques. Senhor Jesus, aqui estou. Queridas crianças, graças aos seus pais, vocês foram batizadas em nome da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Com a catequese que receberam, vocês se prepararam para receber Cristo na hóstia consagrada. Mas é preciso continuar aprendendo e vivendo as coisas boas que Jesus ensinou. Agora vocês ouvirão o convite para renunciar a tudo o que não condiz o Evangelho e renovar a fé em Jesus Cristo, nosso Senhor. Quem ama Jesus e seu Evangelho vive fazendo o bem e defendendo a verdade. Vocês renunciam a tudo que conduz ao mal? Renuncio. Quem segue Jesus procura viver na paz e na fraternidade. Vocês renunciam aos sentimentos de ódio, vingança e violência? Renuncio. O mundo, quem segue os passos de Jesus, não se deixa vencer pelo comunismo. Vocês renunciam à preguiça e ao comunismo? Renuncio. O mundo foi criado por Deus e ele viu que tudo era bom. Vocês renunciam a tudo que destrói a natureza criada por Deus? Renuncio. Para todos nós ficarmos de pé. Vocês acreditam em Deus e é uma família que vive a solidariedade do Pai, do Filho e do Espírito Santo? Três. Vocês acreditam em Deus, Criador de toda forma da vida, da natureza e de todo o universo? Três. Vocês acreditam em Jesus Cristo, Filho de Deus, enviado para nos ensinar as verdades de Deus? Três. Vocês acreditam no Espírito Santo que Deus derramou em nossos corações para nos dar força e coragem? Sim. Vocês acreditam na Igreja de Jesus, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na vida eterna? Sim. Agora juntos vamos renovar o nosso batismo, cantando "Prometi no meu santo batismo".
na comunidade, esta é a nossa fé que recebemos do batismo e que na igreja professamos. Que Deus nos guarde íntegros na fé, nos fortaleça na esperança e nos torne perseverantes até o fim na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Por intermédio de Jesus, apresentemos a Deus nosso Pai as preces em favor das necessidades da Igreja, as crianças que vão fazer a primeira comunhão, seus pais e padrinhos, e de todo o povo, dizendo no final de cada prece: Jesus, escutai nossa oração. Jesus, acompanhai com amor a vossa Igreja, peregrina neste mundo. Nós vos pedimos. Jesus, escutai a nossa oração. Jesus, abençoai os ministros que distribuem a Eucaristia aos fiéis. Nós vos pedimos. Jesus, escutai a nossa oração. Jesus, dai alegria e perseverança aos que comungam pela primeira vez. Nós vos pedimos. Jesus, escutai a nossa oração. Jesus, protegei os pais e as famílias dessas crianças que fazem a primeira comunhão. Nós vos pedimos. Jesus, escutai a nossa oração. Jesus, recompensai os catequistas que transmitiram a vossa mensagem às crianças. Nós vos pedimos. Jesus, escutai a nossa oração. Senhor Jesus, olhai para estas crianças que buscam na Eucaristia a força para crescer, lutar e vencer. Salvai-nos a todos por vosso infinito amor. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Amém. Sentados, passamos o nosso ofertório, juntamente com o pão e o vinho, iremos apresentar também os símbolos do nosso batismo. O pão relembra que Jesus é o pão vivo descido do céu. Pão que sacia a fome e serve de alimento físico e espiritual para cada um de nós. O vinho, nós queremos recordar o amor de Cristo que se entregou numa cruz por nós. A cruz é sinal da presença salvadora de Jesus em nosso meio. A água é fonte de purificação. A vela, ela ilumina, revela uma vida nova, pratica os ensinamentos de Jesus Cristo. O óleo simboliza a consagração do ser humano a Deus. A veste branca é sinal de pureza, recorda Cristo cheio de glória. Então vamos receber sobre o altar cantando. Venho, Senhor, oferecer. Esse vinho e esse pão, tudo que existe em meu ser, tudo que há em meu coração, vejo agora o teu altar. Esta oferta de amor toda a minha vida, Senhor.
E quando esse pão for levantado, e junto com o vinho consagrado, também as minhas mãos a ti levantarei, doarei louvores ao meu rei. Orai, irmãs e vós, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e todas as sacrifícios. Recebei, Senhor, os dons que esta comunidade nos apresenta, fazendo o pão e o vinho transformados no corpo e no sangue de Jesus Cristo, sejam para todos nós fonte de vida e de salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Ó Pai querido, como é grande a nossa alegria em vos agradecer e unidos com Jesus cantar o vosso louvor. Vós nos amais tanto que fazeis, que fizestes para nós este mundo tão grande também. Pai, vós nos amais tanto que nos destes vosso Filho Jesus, para que ele nos leve até vós. Vós nos amais tanto que nos reunis em vosso Filho Jesus, como filhos e filhas da mesma família. Por este amor tão grande, queremos agradecer. Com os anjos e os santos alegres, cantamos a uma só voz. Faria sempre, ficaria sempre em nós, para vivermos como filhos e filhas de Deus. Enviai, ó Pai, vosso, enviai, ó Deus nosso Pai, o vosso Espírito Santo, para que este pão e este vinho se tornem o corpo e o sangue de Jesus nosso Senhor. Antes de morrer, Jesus nos mostrou como é grande o vosso amor. Quando ele estava à mesa com os apóstolos, tomou o pão, e rezou, louvando e agradecendo. Depois partiu o pão e o deu a seus amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Depois, Jesus tomou o cálice com vinho, de novo rezou e agradeceu, e o deu a cada um, dizendo: tomai todos e bebei.
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão de muitos. Fazer isto em memória de mim. Por isso, lembramos agora ao Pai querido a morte e a ressurreição de Jesus que salvou o mundo. Ele mesmo se colocou em nossas mãos para ser este sacrifício que agora nos oferecemos. E assim, somos cada vez mais atraídos para vós. Escutai vossos filhos e filhas, ó Deus Pai, e concedei-nos o Espírito de amor, nós que participamos desta refeição. Fiquemos sempre mais unidos à nossa Igreja, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, com todos os outros bispos e com aqueles que servem o vosso povo. Pedimos que aqueles que amamos e também por aqueles que ainda não amamos bastante, lembrai-vos dos que morreram, sejam todos recebidos com amor na vossa casa. Um dia, enfim, reuni a todos nós em vosso reino para vivermos com Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, São José, seu esposo, a festa que no céu nunca se acaba. Então, com todos os anjos, os amigos de Jesus, poderemos cantar para sempre o vosso louvor. Respondamos todos juntos, glória e louvor a Jesus, que nos leva ao Pai. Glória e louvor a Jesus, que nos leva ao Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Hoje, recebemos um convite especial para o banquete da Eucaristia, festa da família e sinal de união. Rezemos juntos, como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste nos vossos apóstolos, deixe-vos a paz e vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas sei
crianças que vão fazer a primeira comunhão, vão subir aqui para orar, comungar das minhas mãos e vêm por aqui e saem por esse outro lado. É chegado o momento mais importante da celebração. Pela primeira vez, estas crianças irão receber Jesus na Eucaristia, o grande mistério da nossa fé. Cantemos. Presença real na nossa santa, presença real de Cristo Jesus, Cordeiro imolado, puro e sem mancha, Cordeiro é um filho, Deus Criador, eu te adoro. Bem-vindo, tu que trazes
agradecemos e louvamos com estas crianças, ó Pai do Céu, porque nos destes o pão da vida para nos alimentar. Concedei-nos a todos a alegria de chegarmos ao vosso reino pela força deste alimento salutar. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Que a alegria do Senhor seja a nossa força. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti. Toda glória e eterna.